say that you don't need me. You say let's take things slowly. I hope you realize you're playing with fire. I know what heartbreak feels like. I know I've shed some teardrops. I've been here before. If we don't stop. To me, but I hope you realize you're playing with fire. You were my one and only until you left me lonely. I guess you stopped to care. Parei aqui na loja do Beto Carreiro pra comprar esse chicote pra mim aprender a estralar ele, mano, até o final da tarde. Vocês vão ver que eu vou ficar bom. Comprei o chicotinho. Agora vamos ver se o pai vai ser bom, papai. Comprei o chicote, vou ficar bom desse bagulho. Agora vocês me aguentam. Olha que comprou o chicote também. Vai! Aqui é o Beto Carreira. Oh. É assim. Meu Deus do céu. Vai dar errado. Sai. Tu filho da puta. Ninguém quis comprar, né? Na hora que eu compro, todo mundo quer. Quê? Pisei no chicotinho. Viado, mas vai pegar na cara daqui. Meu Deus. Chega. Daí. Vou machucar isso aqui. Rapaziada, até o final da tarde eu vou estar bem com esse chicote aqui, tá? Beto Carreiro. Ai, alô. Grama. Eu não gravei. Olha aqui. Pegou no meu zóio o chicote. Ai. Mano, deixa o chicote pros outros brincar agora. Viado. Daqui a pouco ele vai se machucar com esse chicote. Viado. Tá doendo muito minha cara. Meu Deus. Tô esperando só o acidente. Eu também tava. Eu tô esperando o acidente. Não, continua até se machucar. Segue de mundo. Desgraça. Daí o Léo aqui, ó. Nossa, mano, foi bem na hora que eu parei de gravar. Nossa, agora tô com medo disso aqui. Vou ficar bom?
apresento o restaurante da Nerf, rapaziada. O que, que eu vou fazer aqui hoje? O verdadeiro, o magnífico, o esplendedor, meu parceiro. Desafio do cartão no restaurante da Nerf, meu parceiro. Esqueça tudo. Pode vir, se acomodem. Se acomodem, Dani. O melhor, mano, que a gente acabou de dar 10 voltas na montanha russa, tá ligado? Eu nunca fiz isso, mas hoje eu vou fazer. Vou pedir tudo e mais um pouco. Isso, Renan. Vai cair no meu cartão. Boa, Renan. Boa, Renan. Mano, desafio do cartão. Desafio do cartão. Desafio. Mano, a cara do Gui. O Gui tá passando mal. Mano, a gente deu 10 voltas agora, rapaziada. Mano, pede muita coisa, porque se cair no cartão do otário do Coronado, ele não vai pagar. Deixa uma batata cair no meu estômago, eu vomito. Desafio do cartão. Desafio do cartão. Eu vou pagar o dobro. Aí, ó. Eu não vou ter dó de pedir hoje, mano. Não vai ter dó? Vai pedir igual o Renato. Vou pedir hoje. Mano, tá todo mundo com cara de passar mal, mano. Olha isso, olha isso. Mano, tá todo mundo, acabou de dar 10 voltas na montanha-russa. Nós foi 10 voltas, né? Nós foi, né? Foi. Rapaziada, nós foi 10 voltas na montanha-russa. Então, quem tá preparado pro desafio do cartão aqui no Nerf? Vai cair no C. Só porque você tá fazendo U. Tomara que caia em você, irmão. Se cair em mim, ó. Se cair a conta em mim, ó. Toda a conta de todo mundo aí, ó. Eles têm que pagar. Mano, vocês estão passando mal, mano. Eu tô vendo o que vocês estão passando. Eu preciso comer. Comer. Eu tô com fome, que daí não tinha nada na barriga. Deu um rebuliço naquele negócio. Uhum. Léo, não tô bem. Tá bem, não? Ah, eu vou tomar um remédio pra dor de cabeça. Mano. Ai, cuidando da. Mano, olha tudo, mano, a cara de todo mundo. Mano, juro, tá todo mundo. Tá todo mundo assim. Mano, tá todo mundo muito morrendo, tá ligado? Como que você tá suave? Mano. Tá play? Eu fiquei mudando de lugar, eu acho, sei lá. Eu acho que eu me acostumei. Mano, e eu sou o cara mais cagão de montanha-russa do mundo. Mais verme? Mano, eu juro, eu fui na montanha-russa e, viado, eu não queria ir. Olha aí a take. Ai, viado do céu. Ai, não fechou as portinhas, mano. Cara, eu tô feliz que eu não tô tão assim igual você, mano. Mano, começou, galera. Vai, vou soltar o peidinho. Nossa, acabou. Tá indo, mano. Ah, ai, mano. Tá, galera. Ai, altura, Leão. Mano, pensa comigo, mano. Pensa que o parque tá fechado só pra nós. Não tem nem bombeiro. Só pra nós. Olha isso aqui atrás, gente. O Léo tá morrendo. Mano, aquela descidinha ali, Léo. Aquela. Aquela ali, galera, ó. Essa que vocês estão vendo. É pouca, né, eu acho. Não, aquela ali é pouquinha, é mas pouca, é pouca, é pouca. Olha lá, mano. Ai, meu Deus. Vai, gente, que eu vou. O Léo tá morrendo. O Léo tá morrendo, velho. Nossa, não, não é tão pouca, não, Léo. Mano, vai descer com tudo, Léo. Ideia, viado. Ai, Léo, que isso? O bagulho deu uma tremida, mano. Ai, Léo, fudeu. Não tem mais o que fazer, Léo. Ai, Léo. Ai, Léo. Ai, ai, ai. Segura, Léo. Segura, Léo. É agora. Acelera. Nossa, viado. Viado. Léo, segura. Olha o loop. Olha o loop. Olha o loop. Segura no loop, Léo. Ai, deu torcicolo. Ai, tem mais essa. Ah, mano, o parque é só nosso. O parque tá vazio. Ah, mano. Gente do céu. Nossa, que isso. Nossa senhora, mano. Segura, galera. Gente do céu, eu vou falar. Aquela descidinha, mano. Aquela descidinha não é normal, mano. De verdade. Bom, rapaziada, é o seguinte, eu vou mostrar pra vocês aqui a decoração do Beto Carreiro, mano. Vocês estão vendo que esse lugar aqui não tá lotado hoje, porque a gente fechou o parque pra gente, mano. Em comemoração aos 2 milhões de inscritos da Dani. Tá feliz, Dani? Tá passando mal. 2 milhões de inscritos da Dani, velho. A gente veio aqui pro parque e hoje a gente vai explorar tudo pra cá, mano. De verdade, que lugar incrível. Olha isso aqui. Chama a rapaziadinha, mano. Seguinte, hoje eu tô aqui, ó.
no site da Blaze, mano, com um novo jogo do Neymar que eu quero mostrar pra vocês. Eu acabei de faturar uma grana aqui. Você tá doido, mano? Esse jogo tá pagando demais, juro. Ó, se você for maior de 18 anos e quer se divertir, vem aqui pra Blaze que eu vou te mostrar como que eu faço pra jogar aqui na Blaze. Só lembrando que tem que jogar com responsabilidade, tá, rapaziada? Se é maior de 18 anos e vai jogar com responsabilidade, já clica no primeiro link na descrição do vídeo. Mano, não perde tempo, já faz seu cadastro agora, porque eu e a Blaze tá dando pra você um bônus de boas-vindas de até R$1.000 e 40 rodadas grátis, tá bom, rapaziada? Você só é preciso fazer sua conta usando esse código aqui, ó. Léo2022. Demorou? Você usou esse código Léo2022, você já vai ganhar um bônus de boas-vindas que eu e a Blaze preparou pra vocês. Fechou? É isso, mano. Os requisitos só são se for a primeira conta ou se for o primeiro depósito da sua conta. Demorou, rapaziada? Para as demais contas já criadas, com já depósito feito, não vale. É isso, papai. Você criou sua conta, então já tá aqui na Blaze, não sabe nem o que fazer, que você acabou de criar a conta, perdido? Vem comigo, papai. Eu te ensino no caminho. Mano, você vai estar zerado aqui o seu saldo. Mas, mano, como que você vai fazer pra colocar dinheiro dentro da Blaze? Vai clicar aqui em depositar, certo? Depois que você clicou em depositar, você vai depositar pelo Pix. O depósito mínimo é de 20. Mano, você fez o 20 aqui, já vai aparecer aqui pra você na hora, mano. Cai rápido demais pra você já começar a jogar. Porque o que você quer fazer aqui? Mano, é jogar, né? Então, mano, o dinheiro tem que cair rápido pra você já começar a jogar, não ficar no tédio. Então, mano, então bora. E eu já vou contar um segredo aqui pra vocês. Eu não sei nem se a Blaze vai deixar, mas vamos lá. Mano, o crash do Neymar... Do Neymar Júnior, tá vendo que tem um novinho aqui do lado? Todo jogo que tem um novo do lado tá pagando mais, tá, rapaziada? Ah, mas por que tá pagando mais? Porque é jogo novo, a Blaze quer que vocês gostem desse jogo. O Neymar quer que vocês gostem desse jogo. Então, mano, eles estão tipo assim, dando mais dinheiro do que o normal, tá ligado? Então a probabilidade de ganhar é maior. Mano, sempre quando tem um jogo novo aqui na Blaze, eu falo pra vocês. Então, pega a dica, tá, rapaziada? Mano, seguinte... O jogo funciona como? A gente entrou aqui no jogo do menino Ney. O desgramado do menino Ney, ó, olha o brabo, ó. Mano, olha a força. Mano, chutou. Quanto mais essa bola voar, rapaziada, quanto mais ela estiver no ar, mais multiplica o multiplicador aqui, ó. Tá vendo? 1.5, 1.6, 1.7, 1.8, tá subindo? Mano, ele vai multiplicar a grana que você colocar aqui na quantia, tá vendo? Então se eu colocar, por exemplo, R$100, coloquei 100 aqui. E eu começar o jogo, que vai ser pra próxima rodada, ele vai estar multiplicando meus R$100. Ah, eu não quero R$100, eu quero R$50. Ele vai estar multiplicando os R$50. Mano, imagina R$50 multiplicado por 8. O tanto de dinheiro que você não ia ter. Imagina agora você colocar R$50 e multiplicar por 160, irmão. Que é onde tá... Mano, 180, 190... Mano, é muito vezes, tá ligado? É muito vezes. Ia dar uma grana muito alta se eu tivesse entrado uma partida antes. Só que eu não entrei. Vamos entrar nessa agora? Mano, eu vou entrar de R$500. Ai, vai. Não vou conseguir entrar. Não consegui. Ah, eu já tinha ido 50. Ah, tá. Foi, entendi. É que eu já tava explicando pra vocês de 50, então eu já tinha ido. Mano, 50, eu já tô com... Perdi. Também pode perder, rapaziada. Eu não expliquei essa parte. É, se eu não retirar o dinheiro antes do jogo crashar, antes da bola cair, eu perco. Mano, eu perdi 50, mas bora lá. Coloquei mais 50. Vou recuperar essa grana, hein? Ó, 2x eu tiro. Opa, já recuperei. Mano, eu tive R$40 de lucro. Era pra me deixar no 2x, mas eu retirei mais rápido. Então bora lá, rapaziada. Vamos uma de quentão agora. Porque, meu amigo... Agora o jogo vai ficar sério, meu parceiro. Já entenderam como funciona, né? Neymar chuta, vai aumentando o multiplicador, que vai aumentando o meu dinheiro que eu coloquei. Se eu retirar agora, eu ganho tudo que multiplicou. R$290. Se eu deixo pro jogo crashar, se eu deixo subir muito o multiplicador pra ganhar mais dinheiro, eu posso ser que eu perca, tá ligado? Se o jogo crashar. Então, mano, comecei bem. Já comecei com 290 de lucro. Fora aqueles 50 que eu perdi. Então, é 240 de lucro. Só que o jogo funciona da seguinte forma. Eu tenho que mais ganhar do que perder. Tá ligado? Então, eu perdi uma de 50 e ganhei uma de 290. Perdi uma de 500 agora. Vou aumentar pra 1.000 porque eu tô com a banca alta. Bora. Bora, mano. É agora, parceiro. Você acabou de me levar 500. Agora, e eu quero meus 500 de volta. Eu vou dobrar isso aqui. Bora. 2x.
Sim! Já ganhei 2.120, rapaziada. Mano, é disso que eu tô falando. Toda vez que eu perco, eu tento sempre aumentar a aposta pra me recuperar e ganhar. Bora, Ney, que eu coloquei 1.000zinho no C, mano. Esse olhar de confiante eu já conheço. Chutou, bateu, pro gol. Mano, conforme mais a bola vai indo, vai aparecendo mais o gol, tá vendo, ó? As traves. Vambora, vambora, 2x. 2x é bom, mano. 2x é bom demais, 2.000. Mano, tô com 7.000 de banca, rapaziada. Muito bom isso. Você tá doido, mano. Daqui a pouco já vou até dobrar minha banca. Subiu pra 4x. A próxima vez eu vou tentar deixar mais um pouco pra gente ganhar mais. Mais uma de 1.000zinho, hein? Bora, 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 mano. Bicudou a bola do meio de campo. Tá indo. Eu, mano, vou com sabedoria agora. Eu vou no 1.5. Vou ganhar aqui então. Ó, ganhei. Boa. Mano, ganhei 1.570. Tá bom. Foi metade, mas já tá no meu bolso. Não tá lá. Aqui. Já tá aqui, ó. Tô vendo ele. Agora, sabe o que eu vou fazer com ele? Eu vou aumentar pra 1.500. Que eu já tava de 1.000. Agora eu ganhei 500. Eu vou colocar esses 500 então pra dar no negócio, tá ligado? Vambora, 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 vambora. Chama. Foi. Foi, foi. Foi, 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 foi. Foi. Mano, tô com 2.000 já. Ai, mano, 3.000 tiro. Vai, 3.000. Vai, 3.000. Mano, ganhei. Ganhei muito, ganhei muito. 3.225. Já tô com 9.500 de banca. Agora que eu já fiz a boa, irmãos e irmãs, eu vou arriscar um pouquinho mais. Agora eu vou colocar 1.000zinho e vou deixar subir, tipo, bastante, tá ligado? Ora, menino Ney, esse olhar de confiante, tô com C, papai. Eu não coloquei 1.000, não, coloquei 1.500. Então trate de acertar essa pega no gol. Bora, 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 bora. Mano, 2x, eu não quero. Eu quero 3x, no mínimo. Bora, bola, trate de chegar lá no gol. Bora, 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 mano, eu quero fazer a boa pra não acabar com tudo, meu parceiro. 3x, vai. Vai, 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 vai mais. Boa, isso, isso. 5.000 reais, isso, 4x. Sim, rapaz, mano, esse jogo é perfeito, irmão, perfeito. Mano, olha isso, ganhei 6.330. Numa jogada só de 1.500 reais eu fiz, velho, olha só, 14.340 na minha banca, rapaziada. Então é isso, rapaziada, esse aqui é o site da Blaze. Eu vou jogando gradativamente, eu vou subindo a minha banca conforme eu for ganhando, tá ligado? Eu sempre vou fazendo isso porque eu vou jogando com o dinheiro do meu lucro. Toda vez que eu tô com uma grana e eu ganho, eu pego essa grana que eu ganhei e jogo ela. Porque, mano, se eu perder ela, pra mim, não era minha mesmo, então não vai fazer diferença. Só que se eu ganhar, mano, eu ganho muita grana, igual eu fiz agora, mano. Eu ganhei bastante. Eu poderia ter perdido 1.500 reais, mas eu ganhei 6, tá ligado? Já que subiu muito, eu não vou nessa. Por quê, mano? Eu acho que o jogo vai crashar cedo demais e eu não tô afim de perder 1.500 reais, tá ligado? Ó, eu vou nessa próxima. Foi antes dos 2. Então, vamos nessa, que eu acho que vai passar de 2. Bora, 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 bora. Mano, essa aqui é a ultiminha. 2x eu já tô saindo fora. 2x eu já saio fora. Quanto que eu já saio? Mano, 1.5, tá bom. Eu tô com medo de perder esses 1.500, rapaziada. Você não tá ligado. Não é porque eu ganhei dinheiro que eu quero perder, né? Mas, mano, ganhei 2.380 reais. E esse aqui, mano, é o jogo da Blaze. Espero muito que vocês tenham gostado. E, mano, joga pra se divertir assim como eu, tá ligado? Vai fazer a boa, mas joga com responsabilidade, tá bom, rapaziada? É isso. Mano, vou finalizar esse jogo de hoje com 15.225 na minha banca. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, mano, já clica no primeiro link na descrição do vídeo e bora jogar aqui na Blaze. Demorou, rapaziada? Retiradas é as mais rápidas. Depois que você ganhou seu dinheiro, ó, clicou aqui, sacar pelo Pix, mano, já faz a retirada, já cai direto na sua conta na hora pra você fazer o que você quiser com o seu dinheiro. E, mano, também tem um suporte 24 horas por dia pra te atender caso você tenha alguma dúvida num jogo, pra fazer o depósito, pra fazer algum saque. Mano, a Blaze tá lá pra te auxiliar, demorou? É isso, bora pro vídeo então? Bora! Mano, tem bastante arma, tem bastante decoração. Mano, toda criança... Eu que não sou criança, eu quero ter uma Nerf, tá ligado? Tipo, toda criança quer ter uma Nerf. Mano, ó, tem Nerf de Minecraft, meu parceiro. Tem Nerf de tudo. Mano, é muito massa. Eu gosto muito, tá ligado? Mano, olha esse restaurante todo temático. Eu acho que não vai ficar barato. Porque, ó, é eu, o Coronado, o Gui, a Dani, o Thiago, o Renan... E o Bruno. E o Bruninho.
Mano, são 7 pessoas. Imagina, mano, 7 pessoas e cair no seu cartão, coronado. Tá doido. Viado, você tá maluco. Eu você. Tô ferrado. Mano do céu. Vocês já estão pedindo aí, galerinha? Você pediu pro Bruninho, da sua tela. Você vai participar do desafio do cartão, né, Bruninho? Ele tá sem voz. Tá, tá enchendo. Eu vou querer 2 lanches pra mim, viu? 2 lanches? Ah, 2, né? Você vai fazer isso? Tomara que caia no seu cartão. Cartão, cara, nem zip. Eu sempre penso no próximo, sempre penso. Hoje eu não vou pensar em nada, eu quero... Mano, eu vou fazer o seguinte, eu vou querer 3, então. 2 pra comer agora e 1 pra comer mais tarde. Mentira. Mano, você vai querer 1 lanche ou 2, amor? 5. Chama a periquitada, mano. Eu pedi 2 pra mim, viu? Eu não vai cair no meu cartão tem mesmo? Os 2. Ah, você tem que pedir lá daí, tá? Vai chegar. Zé, mano. Você pediu pouca coisa, né? Não, eu pedi 2 já. E 1 pra levar. Tá feio. Ô, eu tô pedindo avontes. Tá ligado? Eu quero 2, eu pedi 2, eu falei. Não, pra pegar lá. Esse aqui é um. Tira a mão daí. Esse é meu. Mano, isso aqui vai ficar caro. Sabe quanto que é cada lanche, mais ou menos? Mano. Uns R$55. Um combinho desse aqui. Ó, aqui já deu 100 e pouco. Mas é regadinho, né? É, gostoso. Gostoso, gostoso. Bora, rapaziada, então. Vamos abrir aqui, ó. O lanchão da Nerf. Olha isso aqui, ó. Meu amigo do céu. Olha só que lanche lindo. Mano. Hora de almoçar. Pô, pega só um cada um aí, senão vai ficar caro. R$55 cada lanche, hein? Nossa, que delícia. Não acusa isso, não. Nossa, muito bom. Hora de almoçar e fica no chão. Lanche da Nerf, pai. Nossa, Deusinho. De graça, não ainda. De graça, muito melhor, né? Que alguém vai pagar isso aqui, né? Alguém vai pagar. Não sendo eu. Dani, você acha que vai ser você? Não, eu acho que vai ser o Coronado. Ah, o último eu que caí, né? O último vai ser caiu? É. Acho que vai ser o cara caiu de novo. Mano. Acho que vai ser o Gui, porque ele foi na torre lá dele e vai estar com energia diferente hoje. Mano, muito bom. Não é bom alguém ouvindo. Vocês vão comer só isso ou vocês vão comer mais? Não, eu quero mais um. Não. Mais um? Vou querer mais um também. Ó, como eu tenho, eu não vou pagar, eu não vou comprar muita coisa pra não pesar pro próximo. Ah, eu vou... Não, já tá participando do desafio do cartão. Não, eu não vou, porque não vai cair em mim. Ah, então demorou. Eu vou pesar bastante. Mano, isso aqui tudo. Depois a gente vai somar, rapaziada. E vai ver quanto que vai dar pra ver. Quem que vai ser o otário que vai pagar tudo isso aqui, tá ligado? Mano, o desafio do cartão é muito bom, velho. Você que nunca assistiu um desafio do cartão meu, como funciona? A gente coloca todos os cartões dentro do boné, tá ligado? Aí a gente chama a mulher do caixa, que vai receber, vem com a maquininha e tudo mais, e fala pra ela escolher um cartão no boné. Mano, o cartão pode ser o meu, pode ser o do Renan, pode ser o do Renato, pode ser o do Thiago, mas pode ser qualquer um dessa mesa que tá comendo aqui, tá ligado? Uma pessoa só vai pagar tudo, meu parceiro, tudinho. Então, tem que aproveitar. Que bom, que bom. Uma pessoa só se ferra. Que lanchinho top, hein? Muito, muito, muito. Tá Nerf. O que eu tô vendo aqui? Vai pegar mais um, Bruninho? Mais um pra mim? Mais um? Mais um? Mais um? Caramba, você vai dar 1, 2, 3, 4. Ah, pega mais um. Pega um Guaraná pra mim, Bruninho? Um Guaraná, por favor. Nossa. 2 lanches, um Guaraná zero. É que eu tô de dieta. Hoje é do lixo? Hoje pode? Hoje pode. E aí, Thiago, você acha certo isso aí? 2 lanches pra cada um? Tomara que caia neles. Eu acho assim, se ele pagar, cai nele. Danado, né? Já pensou, você come um lanche de boa e cai no seu? Vai cair em mim.
Como é que é não ser? Eu acho que eu tô sentindo, mano. Faz tempo que eu não pago? Faz tempo que você não paga uma nada? Mano. E eu? Quanto você acha que vai dar essa conta aqui? R$250 Ah, uns 350, 450, né? Mano, acho que vai dar uns R$400 também. Mais? Não vai, não. Ó, cada dois lanches. É, cada dois lanches é R$100 R$200, 300, 400, 1.000 Pode repetir todo mundo, mas é refri. Viu? Não vai pagar desse também. R$1.000 Ah, a gente vai pagar de toda a equipe que tá trabalhando também. Tá, o desafio do cartão é completo aqui, ó. Pra todo mundo aqui, gente. Vocês estão almoçando aí, ó. A gente também tem que colocar o cartão também, né? É, vocês têm que colocar o cartão pra brincar também. Deixa eu brincar. Vamos, todo mundo. Generalizado aqui. A gente quer em você. 1% de 10 pessoas que vai participando, não é verdade? Mas já pensou? Cai no alguém que tá funcionando, trabalhando. Meu colégio dá 1%? É um. É um. 10%, Zé. 10% de quê? Uma pessoa de 10 é 10%. De 100. Ô, Zé. Uma pessoa de 10? Não, não é. Você pega a tangente. Se jogasse aqui pra cima, você vai pegar 8 pessoas e dividir por 7, não fecha o número de 1. Então dá 0,0003. Tudo questão da tangente. Entendi. Depois que você é da tangente da escola, você fica igual o Renato. Não, eu achei injusto. O quê? Porque mesmo que eu consiga comer. Você quer comer dois também? Pega um pra levar, Zé. Um pra levar. Nem peço. Um pra levar. Juro, é um dos lanches mais gostosos que eu já comi na minha vida. Eu também. É muito gostoso. Um brilho, saboroso. Nossa, pomazinho, né? Mano, não vai, eu tô sentindo, né? É, hoje vai ser o Gui que vai pagar. É, tomara. É o Gui. Mano, acho que vai ser o Thiago. Tomara que seja o Thiago também. Porque o Thiago tem visto mais. Eu tô passando mal, né? Mas eu não morri. Esse cara ficou muito tempo na roda de gigante. Ô, ficou pronto lá, ó. Olha, olha, vai correndo pegar. Mano, esse guaranazinho tá gostoso, viu? E esse gosta, hein, papai? É do Renato, gordão? Ah, não, agora o Renato tá magrinho. Agora cuspiu uma dessa. Nossa, que gostoso. Deixa eu ver, que delícia. Olha, geralmente eu achei que eu ia passar mal também, mas tô de boa. Não, tá de boinha? Nossa. Pelo amor de Deus, viu? Minha, mano, vou ir pro meu segundo também. Vou pro meu segundinho. Salzinho. Ah, não pode faltar. De Himalaia. Que lanchinho top, mano. Da Nerf, olha. Muito criançada bom. Deve vir aqui, deve pirar, né, mano? Mano, a gente que é adulto já pira? A gente que é adulto já tá, mano. É porque nós é uma criança, né? Só que nós é adulto. Nós, porque nós queria estar aqui antes. Os tanto de ketchup. Uhum. O Beto Carreira é top, mano. Beto Carreira é top. Nossa, você tá doido. Bom. Melhor parque pra mim até agora. Melhor parque de todos. Não tem outro que bate. Ó, o Coronado foi malandro. Pegou mais um lanche. Lógico, o Thiago vai pagar. Mano, ô, os caras tá pegando lanche a vontes, mano. Juro. Aqui, olha aí. Renan. Eu não tô aguentando mais. Você só pegou porque alguém vai pagar. Thiago. Nossa, eu confundi o Thiago com os caras que tá vestido igual a ele. Lá atrás, ó. O Thiago tá vestido. Cadê o Thiago? Thiago? Não, viado, não é possível. O Thiago quer vazar, não. Não vale, não. Thiago. O que você tá fazendo aqui? Minha pressão baixou, viado. Mentira. É, mano. Jura? Eu pensei que tinha fugido do desafio do cartão. Volta lá pra pagar depois, hein, malandro. Tá bom, malandro? Aí, ó. Agora você vai ver. Sai fora. Ó. Olha. Ô, o Thiago tá deitado no chão aqui, passando mal. Tá deitado de verdade. Vai trazer o cartão dele aqui. É, eu vou trazer. Não precisa pagar, só pagar, só. Só pagar. Só pagar. Eu lembro do aqui. Só deixa o cartão. Bom, galerinha, se passaram uns 20 minutinhos, todo mundo, mano. Eu tô pronto pro próximo brinquedo. Tá louco? Só não a torre. Tá todo mundo já satisfeito? Gostaram do lanche, gente? Muito bom, hein? Muito bom, né? Nossa, mano, tão bom que a gente chegou a pança, todo mundo já. Ixi. E aí, Bruno das Bebela? Já comi. Já comeu? Vai comer mais um? Ah, não. Não, né? Mano, tá todo mundo comeu muito, muito, muito. Agora, mano, chegou a parte boa. E aí, vamos decidir quem vai pagar essa brincadeira toda aqui? Porque na hora que todo mundo tava comendo, tava todo mundo doente. Agora que terminou de comer, tá todo mundo triste, né? Precisa sair rapidinho. Você quer cagar? Eu também quero. Eu sei que não é cair em mim. Eu quero, mano. Sério? Deixa eu ver o Renato e o Thiago, peraí.
Ô, galerinha! Estão preparados? Hã? Tá preparado para fazer um desafio do cartão? Quer? Você está me vendo ou está dormindo? Ah, está dormindo, vagabundo, sapato. Mano, é o seguinte, o bagulho, a gente vai colocar o cartão ali. Em quem cair, vai dar valor. Não, tô sendo mal, velho. Não, todo mundo tá, vai. Quer ficar aí? Eu levo só o celular, então. Dá o celular. Pro médico. Tá aí o celular aqui, mal, você não tá não. Não, não. Aqui. Vai logo, viado. Não, sério, sério. Oh. Vai logo. Não, Léo. Eu vou falar pra todo mundo vir buscar frente, o... Gente, viado. Deixa eu passar pra... Não, viado. Você, ô, Léo. Não faz tempo que você não paga. Ideia, vai logo. Eu que tenho você. Eu que tenho você. Ó, seguinte. Você tá bolando o plano ainda, né? Você tá bolando. Que é, viado? Não! Vai, vambora. Fala que você já pegou o celular e tá tudo certo. Rapaziada, o Thiago não quer participar, mano. Vou negociar, pode ser burro. Você quer o quê? Quer voltar com a minha moto pra Londrina? Não! Tá louco? Você quer voltar com o meu carro pra Londrina? Tá longe de casa? Não participar, quero voltar com o seu carro. Nossa, você quer ganhar nas nuvens? Viado, eu deixo você conhecer meu apartamento lá em Balneário. É mentira! Eu... Pode mostrar uma foto? Pode. Ó, eu deixo você conhecer o meu apartamento lá em Balneário, ó. Ah, mas é alugado. Não, cê... é alugado, é o meu. Não, sai fora. Cê... Calma, você nem viu. Ó. Ah, sai fora daí. Mostre tudo, viado. O meu também tem. Ô, gente, o Renato tá tentando me comprar aqui, ó. Renato não quer participar, tá deitado ali, ó. Falei mesmo. Vem logo. Desgramado. Ele, mano, tentou comprar, tentou dar moto, dar carro, dar casa. Safado. Vamos fazer o desafio então? Vamos fazer o desafio então? Vambora. Vambora, vambora, rapaziada. Vamos fazer o desafio, vamos ver se eu consigo aqui. Cartão. É que meu cartão é no celular. Vamos no celular. Celular acho melhor, né? Celular pra todo mundo então. Bora. Ah, peguei o saco aqui, ó. Aí, ó. Ah, oh, não, não, oh. Deixa na mão do Renato, não. Ah, viado, você tá tirando. Ó, tá vendo? Foi, bora. Ó, oh, saco, leve. Tem aqui, ó. Tem dois iPhone aqui dentro, aqui, ó. Tem dois iPhone aqui, ó. Ó, ó. Ó, olha aqui, ó. O meu. Um. O meu tem minha louca. Não escolhe, não. Ô, Thiago, mano, Thiago, gosta do celular aqui, Thiago? Tira a capinha, mano, melhor. Tirar a capinha? Tem que arriscar um com o outro, né? Não, porque daí ela vai... Você vai pegar... Você sabe como que funciona o desafio do cartão aqui no canal? Não. É o seguinte, quanto que deu essa conta aqui? Deu... Fala pra gente. Só R$2.000. Não, meus, pelo amor de Deus. Só isso. Misericórdia, R$2.000. Não, R$2.000 não, brincadeira, brincadeira. Olha, tem três aqui, ó. Ah, não, deu R$2.190 ali, ó. Deu R$1.190. Cola aqui, rapaziada. Cola aqui, Bruninho. Vem cá. Ó, deu R$1.190. E como que funciona, gente? Você quer participar? Ou você? Quem quer participar? Você vai! Ó, você vai f*** alguém aqui agora. Fechou. Alguém que você retirar o celular vai pagar toda a conta. Tá. Tá bom? Aham. Nesse exato momento. Colocou tudo? Tudo, só. Pode contar. Contei. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Pera aí. Thiago. Thiago. Aí, ué. Aqui, ó. Nossa. Aqui o Thiago, aqui, ó. É, tá certo. Vai. O meu tá ali dentro já. Mas só que tem que ser aí. Então aí, chacoalha o saco mesmo, viu? Thiago, não. Falta um, viado. Não, não. Desgramado, velho. Nossa, sempre quer levar vantagem. Vai. Nossa, Renato. Vai. Vamos ver. Vai. Viado! Lixo. Uma água e uma copa. De opa, cadê o coronado? Ah. Ué? Ah! Nossa! Seu celular e o dele agora. Por exemplo, nossa! Coronado vazou, irmão. Não. E velho. E ele comeu, mano. Nossa! Agora o Thiago tem mais uma chance. Coronado, fila da... O coronado vazou, mano. No. E aí, como que vai fazer? Vai deixar o coronado fazer isso mesmo? Mano, o coronado deu mi, juro. Oh. Eu gosto de comer de graça. E mais um ano consecutivo eu como de graça. De graça. Pagou? Já. Não, mas o coronado vai deixar. Não, o coronado tem que pagar a janta agora. A janta inteira, mano. Ô, louco, ele vazou, mano. Assim, ó.
Metade. Até eu que deu obrigado. O 5-7, eu vim e fiz minha parte. Mas... É, mano. Nossa, feio da parte dele. Feio da parte dele. Dois lanches, hein? Dois lanches, hein? Vazou. Olha lá, saindo do banheiro como você não quer nada. Nossa. Eu tô passando mal. Nossa, viado. Você quer comer? É agora que eu vou ver se você tem pulso firme mesmo. Ô, Coronado, e aí, pai? Ei, ei. Juro. Eu sei que comi meu lanche, tá lindo. Você comeu lá, hein, filho? Olha, mano. Você põe a minha batatinha, meu guaraná, daqui vou beber meu guaraná. O otário? O otário foi você que vazou, viado. Eu fui no banheiro. Nossa, que mi. Me deu mi, viado. Alguma coisa. Ele já me esperou. Vai ter que me pagar metade. Vai pagar metade com o Thiago. Aí, eu senti que era ele, foi você mesmo. Foi o Thiago. Foi o vídeo, viado. Eu tô sentindo que eu. Você vai ter que pagar metade. Capacete tudo. Eu fui no banheiro. E achei que o meu celular e o seu. Viado. Ó, fala que é mentira, mano. Moça, obrigado. Foi muito bom, velho. Juro. Tchau, valeu. Valeu, brigadão, hein. Otário, mas Thiago. Pagou mil. Ah, de novo, hein? É toda vez que a pessoa paga, eu fico mais triste. Mas é que eu já tava. Chita mais? Tô o dobro. R$1.000 em lanche. 140, viu? Thiago. Não, que lanchinho top, mano. Eu gosto disso. Meu Deus, não cai em mim ainda. Nossa, mano. Mas quando cair também vai uma de mil. Coronado, você vai pagar a janta? Ô, louco. Viado. Ô, o Coronado deve pagar a janta ou não deve? Não, deve pagar tudo. Mano, de deve, viado. Você fugiu do desafio. Eu não fui no banheiro. Você tem dinheiro quando é sorte de ser um promoção? Eu fui no banheiro, olha que eu vou te dar. Você tem amigos. Mas tem alguém escondendo a minha câmera. Não, acho que você perdeu, porque eu achei o celular. Tava ali em cima, largado. Ah, eu coloquei no banquinho. Se tivesse dinheiro, fazer. Tem alguém escondendo a minha câmera. É mais fácil o Thiago perder do que eu me esconder. Ó, oh, Thiago, deixa a câmera dele. Ô, Thiago. Você tem problema, Thiago. Rapaziada, então é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse videozão. Se você gostou, deixa muito like. Desafio do cartão aqui no Beto Carreiro. Mano, no restaurante da Nerf foi muito, muito massa. Então, mano, deixa o likezão. Valeu, falou e fui.